E aí galera, aqui é o Cafeinado. E aí galera, beleza? A Fê, Batista aqui. Fala galera, quem fala é o Pac. Fala galera, beleza? Aqui é o JV. E aí galera, aqui é o Mike. E bom galera, hoje a gente tá aqui pra fazer um desafio bem legal no Survival Games. Muita gente gosta de Survival Games, então eu, junto com todo mundo aqui, nossos amigos, a gente teve uma ideia bem da hora de gravar uma espécie de torneio no Survival Games. Ou seja, vão ser 5 pessoas, no caso, o Cafeinado, Batista, eu, Mike e o JV, jogando uma partida de Survival Games lá no servidor do Hive MC. Porém, a gente vai estar jogando um contra o outro e em caos separados. Ou seja, a visão do Batista vai sair lá no canal dele e vai ser bem diferente da minha, que também vai ser diferente também do Mike, que é uma coisa meio que nova também, que nunca aconteceu. Ou seja, também vai ter a visão do JV no canal dele, assim também como a visão do Cafeinado. Ou seja, a gente vai jogar uma partida de Survival Games, cada um separado, tentando jogar um contra o outro. Ou seja, talvez a gente se encontre no meio da partida e role um PVP, ou talvez a gente nem se encontre e acabe morrendo por outra pessoa, não sei. A gente vai estar jogando com outros jogadores, não vai ser só a gente também, vai ter os outros lá jogadores suficientes pra dar até 24 players. Vai ser bem da hora, e agora bora pro vídeo, bora lá? Bora! Beleza galera, então começou agora, lembrando que vão ser duas visões aqui, a visão minha e a visão do Mike em dois vídeos separados, ok? Então se você quiser ver a visão do Mike, você vai ter que ver o vídeo dele, porque eu não ouço ele, eu só sei que ele tá ali. Então é o seguinte, o meu plano não é ir correr pras caixas ali, pro Fist, é muito arriscado. Eu vou correr pra trás aqui, ver se eu acho alguma coisa interessante por aqui, beleza? Eu sei que muita gente vai correr pra lá, então vou torcer pra ninguém vir pra essa direção, apesar de também ser um lugar meio óbvio. Então bora correr pra lá e vamos tentar se afastar, porque lá é problema, lá é encrenca, enclenclas. Então vamos pra cá. Beleza, então, o meu objetivo... Ó, já tem um baú aqui logo de cara. Por favor, tem uma... É óbvio que trigo é um item muito importante no Hunger Game. Tem um baú ali, mas eu não vou me riscar, porque aqui é um lugar muito bom pra uma pessoa me flanquear. Eu entrar ali dentro e me matar, não tem como eu fugir. Não tem como que eu fugir da espada dele. Então não é um bom lugar eu entrar naquela caçamba. Eu vou procurar algum baú, deve ter uma entrada um pouco suspeita aqui. Talvez tenha algum baú, isso aqui parece uma fábrica meio abandonada. Não tem nada por aqui, eu tô com medo de me manter em lugares perto do spawn e acabar morrendo. Ah, eu achei que aquilo lá era um baú, mas era metade de um pistão. Porque o baú nesse Survival Games, ele é como se fosse um pistão. Pistão com todos os lados virados para aquele pistão automático ali, aquele pistão virado aqui. Aqui, ó, esse aqui, ó. Então, ó, já tem dois baús aqui. Tem um baú aqui. Burro, uma espada de pedra. Exatamente o que eu precisava, galera. E tem um outro baú ali em cima. Deixa eu dar um jeito de subir aqui, que eu já tô no lugar... Ó, tem um cara aqui próximo. Olha, uma espada de uma espada de ouro. A de pedra muito melhor. Quem tá ali embaixo? É o Mike? Não, eu tô com medo. Não é o Mike. Olha, o Cafeinado, galera. O Cafeinado tá ali. Ele tá indo perto desse barco pra tentar pegar recursos. Eu não vou logo de cara ir pra cima dele, porque eu acho que é meio arriscado. Então eu vou continuar afastando aqui, continuar pegando um pouco de recursos, pra também o vídeo não ficar muito chato, porque se eu matar ele nos primeiros 2 minutos, qual que é a graça, entendeu? De ver o vídeo até o final. Então eu vou deixar pra pegar ele depois. Talvez eu até morra pra ele. Vai que acontece alguma cagada, eu não sei. Vai que ele também tem itens e simplesmente não tá mostrando. Eu acho que uma das ideias é a gente não mostrar o item que a gente tem. O cara vem tipo, aê, não tem nenhum item, vou matar ele rapidão. Pá, desse puxa e tira sua espada de pedrona e mata o cara. Então esse é o objetivo que eu vou tentar fazer. Essa é a minha ideia, a minha estratégia pra não morrer tão fácil. Ó, opa, já tem um chainmail aqui. Mais armadura. Esse baú não é um baú, mas é um baú. Eu achava que não ia dar pra abrir ele. Deixa eu ver, olha, tem mais um aqui. Opa, eu tô com medo. Beleza, não tem ninguém aqui em volta. Tem algumas, ó, vamos ver. Deixa eu ver, o Batista tá vivo, o Mike tá vivo, o JV tá vivo e o Cafeinado estão vivos até agora. Então ninguém que tá gravando junto com a gente aqui morreu, beleza galera? E uma outra coisa, se vocês quiserem mais vídeos como esse de multivisões e tal, da gente jogando contra outro no Survival Games, é só dizer aí. Eu sei que muita gente gosta de Survival Games, só que tem muito vídeo ultimamente no YouTube de Survival Games. Então a gente tentou criar uma coisa diferente, sabe? Fazer uma coisa interessante, mas que também se mantesse no padrão do Survival Games. Então a gente meio que teve essa ideia. Então eu vou pegar aqui mais coisa, eu tô com muita espada, mas pouca armadura. Eu preciso de alguma calça ou bota urgentemente. Eu vou continuar andando por esses vales aqui, apesar de eu achar que tem mais item dentro das construções, mas tem mais player lá dentro. Então não é uma boa ideia. O Super Pig Flyer morreu, não sei como pronunciar esse nome direito. Ó, tem uma espécie de torre aqui e eu não tô vendo ninguém próximo de mim. Vamos ver se o Mike, o Batista ou o Cafeinado vão morrer. Eu não sei se eles vão avisar no chat, mas qualquer coisa eu vou ficar de olho aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Tem uma casinha ali no topo. Eu vou dar uma olhada nela, mas antes eu quero ver se tem alguma coisa perto dessa torre. Eu poderia subir em cima da torre pra pegar aqueles baús ali que são de difícil acesso. Mas com certeza se alguma pessoa tiver uma flecha e simplesmente tiver uma boa mira... Consegue me derrubar dali, eu simplesmente vou morrer. Então eu não quero me arriscar, eu quero permanecer o maior tempo possível vivo, que é o meu objetivo. Então eu vou parar um pouco de correr, galera, pra não ficar com muita fome, porque eu já tô percebendo que minha comida tá acabando. E comida nesse modo de jogo aqui é um pouco raro, é um pouco difícil de encontrar. Então não vale a pena de ficar desperdiçando ela só pra dar uma corridinha em tal lugar. Então eu vou deixar isso aqui pra se eu precisar fugir e tudo mais. Vou pegar mais... Caramba, Aqui eu vou pegar, uma poção de encantamento. Tem um cara ali, ele tá com armadura de ouro, hein, galera. Eu acho que era um cara. É o Batista. Será que o Batista me viu? Será que ele me viu? Beleza, ele não me viu. Boa, ele não me viu, beleza. Ufa, ele tá forte, galera. Full ouro, não é brincadeira, não. Deixa eu ver. Bom, tem uma coisa lá embaixo, tem uns itens ali embaixo. Eu vou me arriscar e tentar pegar. Ok, não tem nada, eu peguei alguns itens. Beleza. Deixa eu ver se eu peguei alguma coisa interessante. Peguei uma caça de chainmail. Ok. Nada muito bom, mas pelo menos... Eu não entendi como que aquele cara morreu ali. Será que foi o Batista que matou ele? Não sei, eu tô com medo. Eu acho que pra esse lado aqui, nessas casas, já devem ter pegado o item. Porque o Batista surgiu desse lugar. Então, com certeza, ele deve ter entrado nessas casas e já pegado os baús com os itens aqui. Então, eu não, nem vou dar uma olhada, nem vou me preocupar. Ou eu vou... Não, não vou ainda não. Beleza, ó. Então, ó, até agora, ó, o Batista, Cafeinado, Mike e eu, a gente continua vivo. Ou seja, ninguém morreu que tá gravando. Caramba, o que tá acontecendo? E tem alguns poucos tributos. Eu vou partir já pro ataque agora. Eu vou parar de pegar alguns recursos, que eu acho que já deu uma, já pegaram tudo que tinha por aqui. Eu vou já ir partir pro meio, partir pra cidade, pra ver se eu consigo achar alguém pra tentar matar. Então é o seguinte, vamos tomar cuidado agora. Eu vou pegar essa linha de trem aqui. Tem alguns baús aqui no fundo, mas eu tenho medo de me pegarem por trás. Ó, um peitoral, mas eu já tenho. E uma bota, que eu não tenho nenhuma bota por enquanto. Não, eu tenho uma bota. Eu tenho uma bota de couro, boa, peguei ela. Deixa eu ficar aqui com isso aqui na minha mão. Deixa eu ver ali, tem uma outra ponte ali. Tem umas... Nossa, eu acho que é um lugar pichado, é isso aí mesmo, na parede? Olha, é pichado mesmo, que da hora, ficou bem legal. Tem uma pessoa aqui embaixo, quem que é? É o Mike, ó o Mike ali. Mike, olha pra cima, Mike. Tô com medo de alguém me derrubar aqui. Olha o Mike ali embaixo, galera. Tá ali embaixo ele. O que que tá falando? Nossa... Deus. Beleza, vou ter que fazer um parkour aqui. Um pouco simples, mas eu tenho medo. Vai que eu erro. Ok, passei. O Mike tá ali embaixo. Tô observando ele. Perdi ele de visão. Tem dentro daquela casa ali, pelo jeito. Eita, mais um tributo morreu. Nenhum de nós ainda. A gente continua todo mundo vivo. Ok. Caramba, alguma coisa explodiu. E não foi uma coisa boa, não. Peraí, vou tentar pegar vantagem. Deixa eu vir aqui. Uma bota de ouro. Eu acho que bota de ouro é mais forte que bota de lã. Deixa eu ver aqui. De couro, desculpa. Nada por aqui. Tem ali embaixo o Mike. O Mike tá perseguindo quem? Ninguém, pelo jeito ninguém. Eu só tá pegando supplies, ok. Eu tenho que sair daqui e descer daqui imediatamente. O que que o Mike tá fazendo? Ele deu... Porque... Ah, o Batista morreu! O Mike matou o Batista. Eita, o Mike matou o Batista. O Mike matou o Batista. Eu vou pular nesse rio, galera, pra sair logo dessa ponte aqui. Eu sei que tinha um supply drop, não. Eu sei que tinha uns... Ah, não era baú isso aqui. Achei que era. Parecia de longe. Deixa eu pular aqui. Tomara que eu não morra. Beleza. Ok, então a gente já saiu daqui. Só vou comer um cookie pra recuperar minha vida. E eu já vou ir atrás do Mike ali. Porque eu sei que o Mike matou alguém, ou seja, ele tá forte. Eu lembro que o Batista tava full ouro. E, bom, o Mike agora deve estar bem forte. Ele ali, ó. Shhh, será que ele me viu? Bora ir atrás. Bora ir atrás dele. Ó, o Mike tá querendo pegar um cara. Eu vou pegar ele enquanto ele pega esse cara. Mike, atrás de você, Mike, você não lembra o que tem atrás de você? Sabe quem esconde atrás de você? Sim, eu, seu pior pesadelo, é seu pior. Caramba, tô perto de pegar ele. Eles vão fugir, eu não tenho muita comida pra ficar correndo que nem louco. Eu vou fazer um pouco de pão, eu tô com medo de alguém me pegar, porque fazer pão aqui é um lugar tão aberto. Faz um pão logo. Merda, deu só pra fazer dois, beleza, deu pra fazer dois. 12 é o suficiente. Beleza, o Mike morreu. Droga, 60 segundos pro... Nossa senhora, peraí. O Mike morreu, caramba, e agora? Cadê o cara? Então aquele cara matou o Mike? Como que ele matou o Mike? 50 segundos pro deathmatch. Eu, o Cafeinado e o JV vai pro deathmatch. Eu não tô encontrando ninguém. O cara que o Mike matou morreu. Quer dizer, o cara que matou o Mike tava por aqui. Onde ele tá? Eu vou comer um pouco desse pão pra recuperar minha fome. Aí, pra eu não perder fome lá na hora do deathmatch. Ok, não tem ninguém por aqui. Simplesmente sumiram. Onde eles estão? Cadê o cara? Morreu. O JV morreu. Droga. Só vai ter eu, Cafeinado e mais um. Caramba. Complicado. E agora? Eu não sei mais o que eu faço. Cadê? 10 segundos pro DM. 10 segundos pro deathmatch. Beleza, tô pronto. Bora. 3, 2, 1. Começou. Beleza, o Cafeinado já tá aqui. E os caras vão querer pro meio pra pegar os itens mais fortes. Vou pegar esse cara aqui. Porque ele... Nossa! Caraca! O Cafeinado pegou alguns itens fortes? Não, não pegou nenhum. Meu Deus, beleza. Ai, droga, errei. Cara, ele tá com muita flecha. Ele vai me acertar. Merda, ele vai me acertar. Ele vai me acertar. Ele vai me acertar. Nossa, são dois que tá tentando... Nossa senhora, tá muito complicado. Ah! Caramba. Ah, droga, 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 droga. 2,5 corações. Caramba, que tensão. Que tensão. Não tem nada pra recuperar minha vida, não tem nada. Meu Deus, não tem nada mesmo, não tem nada mesmo. Só confirma, só confirma. Confirma, não tem nada. Beleza, beleza. Eu tenho que recuperar minha vida. Eu não posso ir de cara. Droga. Ai, meu Deus, um coração morri. Nossa, não tinha como. Ai, que raiva. E bom, galera, se vocês quiserem saber o que aconteceu ou como foi a visão dos outros participantes, é só você acessar aqui a descrição do vídeo, que vai ter o link para os outros canais, ok? Como o canal do Batista, do JVNQ e do Cafeinado, e também a visão do Mike, ok? Vai estar aqui na descrição do vídeo todas as informações que você precisa. Se você também quiser mais vídeos como esse estilo aqui, é só dizer nos comentários, ok? E até o próximo vídeo, galera. Falou!